Já é boa tarde, meio de um. Ah, você que tem gente já almoçou. Outros estão preparando, como diz o militar, gororoba, né? Para poder sustentar aí os ossos. Então, eu tenho certeza que vai ser bênção grande. Daqui a pouquinho vai entrar aqui o Thiago Brunet, um amigo, um camarada preparado nesse tempo para treinar gente, mas que sabe o seu lugar, que reconhece a autoridade de pastor, que reconhece a igreja, que reconhece o templo, que, como eu digo, sempre sabe o seu quadrado. E um camarada dessa geração especial, meu amigo, eu tenho muita admiração, o trabalho que ele está fazendo é sensacional. Bem, um abraço aí para você que está chegando, aí o Djalma, que está aí, Djalma Pinho, né, que também é coach da nossa igreja, tá? Tá aí a Camila, agora o Eric, né? Tá aí um monte de gente aí que está chegando, a Luciana, o pastor Edmar, né, a Tereza Teixeira, tá aí, ó, tá chegando a turma aí, né? E eu tenho certeza, a Suzana, é o mesmo nome da minha irmã, xará da minha irmã, Fernando, a gente é de tudo que é lugar, todo lugar do Brasil, de fora do Brasil, tá? Eu creio que o que vamos fazer aqui é para contribuir para o teu crescimento. Quando a Bíblia diz que Jesus crescia em estatura, conhecimento e graça nas duas dimensões, para com Deus e os homens, eu verifico gente no mundo evangélico que só quer crescer nas coisas de Deus, aí vira um medíocre na vida. Então, o meu interesse, Jesus crescia proporcionalmente no mundo divino e no mundo humano. Jesus crescia em estatura, graça e conhecimento para com Deus e os homens. E é esse meu objetivo aqui. Minhas lives eu faço um tempo menor, porque a vida está corrida, a vida está... Não está brincadeira, né? A vida hoje é um negócio de doido. Então, já eu vou chamar aqui, né? Fale com outros aí, chame outros. Eu tenho certeza que vai ser especial para a sua vida, né? Para você crescer em todos os campos da vida. Esse é meu objetivo. Você crescer em todos os campos da vida, tá? Como é que eu faço aqui para tirar esses comentários aqui, que eu vou chamar o Thiago? Então, peraí, você desculpa, eu vou tirar os comentários, senão fica na frente, né? E fica ruim pra caramba pra poder a pessoa aparecer aqui pra poder falar. Aí fica, deixa eu chamar ele aqui, o Thiago. Hã? Ei, tô eu escrevendo o nome errado, Jesus. Thiago, cadê ele? Cadê ele? Ah, já tá ele aqui. Vamos convidar. Vamos lá, já convidei. Hã? Vamos ver aí o Thiago entrar aí. Já lá está o homem aí. Tudo bem, nego? Graças a Deus, tudo bem. Que privilégio estar aqui. Obrigado por esse tempo. E eu tenho certeza que o pessoal vai crescer muito com essas dicas de liderança de hoje. Ah, eu é que agradeço a você. E eu explico aqui uma coisa que eu sempre falo, Thiago. Ninguém tem o domínio total do conhecimento. Uhum. O ser humano é a criatura mais ignorante quando nasce, para se tornar mais inteligente quando cresce. Isso só é possível através das relações sociais. Eu vi um cara inteligentíssimo que cruzou a minha vida, Mike Murdock, dizer: eu sou um eterno aprendiz. Então, eu tenho, na minha visão, o seguinte: muitas coisas, muitas áreas eu não tenho domínio. Posso ter até um conhecimentozinho muito superficial. Então eu tenho que chamar gente que tenha um conhecimento mais profundo, que entenda mais para eu aprender. Eu, meu sogro, saudoso sogro, um grande pastor, ele dizia assim: vivendo, aprendendo e morrendo sem saber nada. Então eu quero agradecer o teu tempo preciosíssimo que eu sei, tá? Que você está me dando aqui para instruir e abençoar o povo. Nós vamos falar aqui sobre liderança empreendedora, né? E as pessoas, Thiago, eu tenho dito,
As pessoas têm uma ideia de um conceito que líder é para um cara top, líder é para um cara especial. Por isso que eu vou oferecer um seminário grátis dizendo que todo ser humano foi chamado para liderar uma área da vida. E a Bíblia me mostra isso. Então, vou abrir aqui para você. Manda brasa. Pastor, ó, liderança empreendedora. Eu gosto muito de falar de empreendedorismo, porque eu sou nascido e criado aí em Vila da Penha, subúrbio do Rio de Janeiro. E aí eu ficava olhando as pessoas terem uma vida boa e queria ter também. Aí a gente acha, por algum motivo a gente acha, que isso só acontece com alguns. E quando eu falo vida boa, não estou falando só de dinheiro, não. É ter um casamento bom. Ter uma família bonita, ter condições de fazer o que precisa ser feito na vida, sabe? Trocar de carro de vez em quando, fazer uma viagem com a família. E eu só descobri, aí eu por muito tempo fiquei esperando Deus me dar isso. E eu acredito que Deus, ele é um provedor. Ele é provedor. Mas para você receber provisão, você tem que estar no deserto. Você vai lá na Bíblia, toda provisão é o quê? Uma necessidade. Meu Deus, eu não tenho como fazer, Deus vai e manda. Todo mundo na Bíblia que prosperou foi empreendendo. José teve que construir galpões, celeiros, para poder se transformar no homem bem-sucedido que ele se tornou. Se eu parar para pensar, pensa em toda coisa boa que o senhor tem. O carro que o senhor anda, qualquer coisa desse tipo. É por causa da sua espiritualidade, o senhor é muito homem de Deus, ou por causa do seu espírito empreendedor? Vende livro, faz seminário, ou seja. As pessoas nunca vão prosperar se elas não tiverem um espírito empreendedor. E isso, pastor, não é ser empresário. Você não precisa ter um CNPJ. Você não precisa largar seu emprego. Você não precisa largar seu ministério para quem está no ministério. Você só precisa ter um espírito empreendedor. É algo que você não fica conformado em estar em casa vendo televisão o dia todo, jogando uma bolinha no final de semana. Eu joguei bola essa semana, fazia uns 10 anos que eu não jogava bola. Estou todo arrebentado, tomando Dorflex. Porque eu não tive tempo nos últimos 10 anos para jogar bola. Agora eu vou começar a cuidar mais disso. Mas porque eu estava muito ocupado empreendendo, mas eu tive resultados. Então, a primeira mensagem que eu quero deixar, eu acho que o senhor, apesar, como você falou, nenhum ser humano domina tudo, mas o senhor é um dos poucos que domina muito assunto aqui no Brasil. E o senhor sabe que, tratando-se de liderança empreendedora, a liberdade, tem três tipos de liberdade nessa liderança. Vê se o senhor concorda, eu sou bom de discordar também, se não discordar, o senhor é bom de... Ó, liberdade geográfica. Ou seja, eu vou para onde eu quiser. Caramba, o seminário da minha vida é lá em Nova York, mas eu não tenho como ir, puxa, eu não tenho como pagar a passagem. Você ganha liberdade geográfica, você vai para onde quiser. Liberdade financeira. Poxa, eu preciso comprar um carro maior porque minha família aumentou. Você pode comprar. E liberdade de tempo. É meio-dia e 9. Eu estou aqui e o senhor está aí. Ambos lá em casa. Vamos almoçar com a minha família agora, o senhor vai almoçar com a sua. Por que a gente pode fazer isso? Porque nós conquistamos a liberdade do tempo. A gente não está mais vendendo nossa hora. Isso não é porque somos homens de Deus, isso não é porque a gente lê a Bíblia. Isso tudo é importante para a nossa salvação, para conectar com o que Deus pode fazer na nossa vida, mas é porque a gente empreendeu. Cada um no seu ramo a gente empreendeu. Então, liderança empreendedora, na minha opinião, é uma questão de sobrevivência, pastor. Se não, por causa das redes sociais, as pessoas vão ficar olhando para o Instagram dos outros, fulano tem ou não tem. Mas o fulano pagou um preço. Ah, o ciclano vai em tudo quanto é lugar, mas o ciclano estudou, se preparou. Então, esse despertar empreendedor, eu vejo como uma questão de sobrevivência na nossa geração, porque todo mundo, de alguma forma, quer brilhar. Quando brilhar, não estou falando de ser famoso, não. Mas quer ser reconhecido naquilo que faz. Então, o tema de liderança é um dos temas mais importantes para mim hoje, nesse tema, nessa geração que a gente está vivendo. E liderança empreendedora, que é o nosso tema de hoje, é uma questão até de sobrevivência, porque sem empreender, você não vai conquistar a maioria dos seus sonhos. Tiago, Deus pode realizar meus sonhos? Pode, ele é poderoso para fazer o que ele quiser. Mas se você for olhar na Bíblia, na maioria das vezes, ele usou o espírito empreendedor da pessoa para fazê-lo conquistar alguma coisa. A gente tem vários exemplos aqui na Bíblia. Você vê que Davi, por exemplo, todos os empreendimentos de Davi foi confiando em Deus 100%, mas trabalhando muito. Tem uma frase que eu digo que é o seguinte: a fé só resolve o impossível. O possível é função da sua inteligência. Você tocou aí, o Thiago, em Davi.
Eu desafio alguém me provar na Bíblia que Deus mandou Davi enfrentar Golias. Não tem um versículo, não tem uma passagem que Deus mandou Davi enfrentar Golias. Ele viu uma oportunidade, acreditou no seu potencial, acreditou no potencial de Deus, teve um discernimento espiritual que aquele cara não tinha proteção divina nem pacto com Deus como ele, e um exército de campeões preparados, tremendo diante de um cara de quase 3 metros de altura. Mas o que eu acho fantástico em Davi, um moleque de 15 a 17 anos, que Deus não mandou ele enfrentar. É isso. Foi decisão dele, o risco foi dele, amigo. É, a coisa. A gente tá... Você falou uma outra coisa aí, Thiago, que eu quero ressaltar. O grande problema hoje é que as pessoas estão fazendo as exceções à regra. Uhum. Porque alguém se tornou famoso de repente nas redes sociais e conquistou milhões de seguidores da noite para o dia, e dali ele começou a ganhar um dinheiro. As pessoas estão fazendo de exceções regras. Existem exceções, mas exceção não conta. Uhum. Exceção é o fora de série. É. A regra é o que você acabou de falar, meu brother. Tem que botar para quebrar, tem que fazer a tua parte. Eu digo uma frase sempre aqui. Deus não move uma palha naquilo que a tua capacidade pode. Deus move o céu inteiro onde você não pode. Você está corretíssimo. É. E o resumo do que o senhor falou é fé, preparação e trabalho. Resumo da vida de Davi. Fé, ele confiava em Deus acima de todas as coisas, mas ele se preparava. Você vê que ele enfrentou o urso e o leão antes de enfrentar Golias. Quem corre de problema está adiando o treinamento. Quem corre de situação difícil, ao invés de enfrentar, fala, tem gente que está fazendo campanha para fugir do processo que Deus mandou. Vou fazer uma campanha de 7 dias para fugir do urso e do leão. É ou não é? Mas Deus mandou o urso do leão para te preparar para Golias. É só quando você derruba Golias que você ganha a relevância que Deus preparou para você. Então, isso que o senhor falou é tremendo. Tem gente olhando os outros fazer sucesso e acha que vai chegar lá sem passar pelo processo. O processo é difícil, é chato, é doloroso e é só quem sobrevive que consegue passar pelo processo. E Thiago, uma prova de estudos que é interessante, olha como é que é. 95% dos que ficaram milionários com loteria perderam tudo. 95% dos que ficaram milionário, por que perderam, Thiago? Porque não passaram pelo processo. Exatamente. Rapaz, o negócio é doido. Ó, existem dois tipos de generosidade, né? É aquela que Deus te deu um coração generoso, mas você é um generoso que não é bobo. E tem a generosidade boba, é quando você vê todo mundo pagando tudo para todo mundo, você pode começar a estranhar. Geralmente, aquele dinheiro não é dele, ele não trabalhou para ter. Então, uma pessoa que é empreendedora, ela valoriza as pessoas que estão à sua volta, porque ele sabe que não vai conseguir sozinho, valoriza cada real que está no bolso, ele toma muito cuidado com isso, ele tem um coração generoso, porque sem generosidade a gente não avança, mas ele não é bobo. E ele valoriza os princípios. Dificilmente você vai ver, independente de ser cristão ou não, pastor, dificilmente você vai ver um grande empreendedor no Brasil quebrando um princípio. Por exemplo, se o cara é um grande empreendedor, dificilmente ele é um mentiroso. Porque mesmo que ele não seja cristão, se ele for mentiroso, já pegam ele. Perfeito. Ele vai ser um ladrão, um fraudador de impostos, alguma coisa desse tipo. Por quê? Se não pegam ele. Ou seja, para brilhar na vida, independente da sua fé, da sua religião, para brilhar na vida, você tem que valorizar pessoas, valorizar o que ganha, em vez de reclamar do que ganha, é valorizar o que ganha e valorizar os princípios. Vou mexer aqui, vou fazer uma propaganda aqui de um minutinho para você continuar. Vamos lá. É o seguinte, eu tô completando 40 anos como pastor. Eu tenho alguma coisinha que eu aprendi. Eu tive mestres top e que eu posso passar. Deus colocou no meu coração fazer um seminário, tá? Liderança que transforma, onde eu provo que todo ser humano foi chamado para liderar uma área da vida. E esse seminário não é pago, é grátis. Eu quero fazer isso, tá? Botei no meu coração. Eu tenho até talvez um dos cursos maiores sobre liderança. Tem mais de 100 aulas. Eu levei 2 anos para aprontar ele. Tá? Isso aí já é outra área. Mas esse seminário, a partir de segunda-feira, às 9 horas da manhã, está aberto. Tá? Vai ser de 21 a 24
de novembro, e eu creio que eu posso contribuir com alguma coisa com a sua vida, tá? E provar que você que está aqui me acompanhando, você também é líder. Eu vou te provar que você é. Não é porque você acha ou não acha, ou alguém acha, ou a teoria de sei lá quem. Eu vou te provar com a Bíblia. Então, se você quer participar, tem que se inscrever, tá? Vai ter livros que eu vou, para te ajudar nesse entendimento, grátis para você baixar, tá? Você pode ir na bio do Instagram ou na descrição aí do vídeo, se você está aqui no Facebook ou no canal do YouTube, tá? E se inscrever. E vai ficar aberto a partir de segunda, 9 horas, fica aberto o dia inteiro para a hora melhor que você puder assistir. Então, não tem nenhuma pegadinha, não tem nenhuma armação. Ah, lá dentro vai vender alguma coisa que para eu continuar assistindo tem que pagar. Não. O seminário é grátis. Eu não sou moleque, não sou criança. Tá? Eu acho que depois de uma certa idade, né, e da gente ganhar credibilidade, eu não vou jogar minha credibilidade fora por causa de uma bobagem. Eu coloquei no meu coração que eu quero contribuir. Porque também, Thiago, você que entende muito disso, tem gente que acha que porque você está oferecendo grátis não tem valor. Você manja mais do que eu disso. Você sabe o que é isso. Ah, não. Isso aí não deve ter valor, não. Pastor, está dando, não tem valor. Querido, você não sabe o que tu tá falando e não sabe quanto me custou eu aprontar e fazer isso. Você tá por fora, não menospreza, não. Se você não quer, problema. Você não quer crescer? Desculpa eu ser desaforado. Você não quer crescer? Problema é seu, queridão. Eu não vou aqui obrigar ninguém. Você quer? Vai na bio do Instagram, se inscreva. É de graça, tá bom? Não paga nada. Se você acha que é importante para você, eu aprendi uma coisa, Thiago. Bênção é para ser compartilhada. A definição da palavra bênção é favor divino, meio de felicidade. Favor divino e meio de felicidade. Então, que você seja bênção para outro. Favor divino e meio de felicidade. É só se inscrever, Liderança que Transforma. Se você quiser, a partir de segunda-feira, eu creio que vai ser bênção. Manda o pau. Continua aí, meu amigo. Olha só, para quem está aqui e é meu seguidor e está acompanhando a live, só para vocês saberem, antes da gente combinar essa live, eu não sabia que ele ia anunciar o curso, mas eu já tinha me inscrito como aluno. Só para você saber que eu... Você é professor, rapaz. É, mas eu aprendo com o senhor sobre liderança, ele já falou sobre isso várias vezes pessoalmente. Eu aprendo com o pastor Silas sobre liderança. Então, se você aprende comigo alguma coisa, eu estou te dando a oportunidade de ser direto na fonte, que eu bebo e aprendo. Então, você está cortando o intermediário, está indo na fonte. Então, você vai acabar essa live... Você vai direto no link da bio do pastor Silas, vai clicar, vai fazer sua inscrição gratuita para participar desse curso, que eu vou estar sentado lá como aluno, tá bom? Você vai vir com a gente. Pastor, outro tema interessante, que agora eu quero te fazer uma pergunta. Onde é que o senhor acha que Deus entra na vida empreendedora? Vamos lá, eu estou querendo começar um negócio, vou começar a vender chocolate em casa, bombom. Tem uma senhora nos assistindo agora que quer começar a vender sacolé. Até onde Deus vai? Deus vai fazer o que por ela e o que Deus não vai fazer? Me explica aí, porque tem muita gente que está começando a empreender, quer ter essa liderança, mas não sabe até onde Deus pode ir. Deus vai mandar o recurso, Deus vai mandar o fornecedor. Como essa... eu aprendo que uma das coisas mais importantes de um empreendedor é uma palavra pequena, poderosa, chamada atitude. Boa. Atitude é ação. O que é a definição da palavra atitude? Uma disposição interior que nos leva a agir. Então, se você quer vender chocolate, vender pipoca, comece a agir na prática em direção a isso. Onde é que eu compro a pipoca? Onde é que eu compro o mais barato? Onde é que eu vou fazer a pipoca? Eu tenho a panela para fazer a pipoca? Então, isso aqui, meu irmão, para Deus entrar e te ajudar... Você tem que ter atitude. A mulher do fluxo de sangue foi curada, né? Fantástico, né? Agora, ela teve que romper uma multidão. Ela, fraca, debilitada, doente, ela teve que chegar até o lugar do milagre. Escute o que eu vou dizer para você. A maioria das vezes, o milagre não bate na tua porta. Você tem que chegar a um lugar para ele acontecer. Então, você quer que Deus te ajude? Comece. Comece. Eu entrei na televisão, Thiago. Há 40 anos eu sou o pastor mais antigo na televisão brasileira. A televisão hoje caiu, né? Que era o grande instrumento de mídia. Deixa eu fazer uma conta aqui. Quando eu estava nascendo, o senhor estava na televisão já. Aí, sabe como é que foi? Aí tu avacalhou, agora tu avacalhou. Ô, Thiago, olha que coisa interessante. Eu olhava Jimmy Swaggart, o maior televangelista
que já houve na televisão até hoje no mundo, tá? Eu olhava aquele cara e eu dizia assim, no Brasil não tem ninguém, eu vou entrar na TV um dia. Você sabe o que, é que eu fiz? Saí, sem nada, não tinha previsão de um real e fui bater na porta das emissoras para saber o preço da televisão. Isso. Então, olha que loucura, Thiago. Eu, um evangelista de 23 anos, saí, não tinha carro, peguei um ônibus, desci em São Cristóvão e fui na TV, antiga TV Record, que hoje é da Universal, mas não era. Aí, não passei da porta. Não passei da porta. Fui pro SBT em São Cristóvão. Começaram a me jogar os caras de molecagem. Começou a me mandar um para outro, viu que eu era idiota, não sabia nada da televisão. Até que Deus, eu cheguei num quinto cara, e eu sem saber. O cara disse assim, ô pastor, o SBT não aceita programa independente. Mas espera aí, eu vou ligar para um amigo meu da Record, que eu não passei da porta. Olha aqui como é que Deus faz. Que é meu amigão de 30 anos, Titus Bellini, diretor de programação, para ele te receber. O cara pegou o telefone e disse assim, ô Bellini, eu tô aqui com um amigo, nunca tinha visto o cara. Tô aqui com um amigo que é pastor, a TV aí vende espaço. Marca aí um dia para tu receber. Dois dias depois eu tava falando com esse cara, aí tá bom, eu vou ficar em casa, Senhor, me abre a porta, eu quero entrar na televisão, ô Deus, é, e a minha atitude. Então, a chave é atitude. Se você quer ver Deus agir, a Bíblia não diz como é que Deus levou a pedra à testa do gigante, mas a palavra de Davi diz, hoje mesmo o Senhor vai te entregar na minha mão. Quem teve que rodar a funda foi Davi. Quem teve que botar a pedra foi Davi. Mas eu te garanto que Deus estava ali para levar aquilo certinho para cravar no cabeção daquele miserável. E outro conselho, assim, eu quero... A primeira coisa que o pastor falou, atitude. E a segunda coisa, se eu posso dar um conselho, você que vai começar um empreendimento do zero, tenta trabalhar um, dois, três meses antes de você abrir o seu próprio negócio, com alguém que já faz. Você vai ser pipoqueiro? Fica de ajudante de pipoqueiro dois meses na porta da igreja para você entender como ele faz. E explica para ele que você quer. Entendeu? Porque muita gente quer começar para dar. Foi o que o pastor Silas falou primeiro. E segundo, é know-how, é saber como dar. Com a bênção de Deus. Esse problema, hoje, aquilo que eu tenho que fazer. Tem que botar uma colher e bater para socar a pipoca. Isso aí é pipoqueiro enganador. Olha que sacada. Aí eu aprendi como é que se enche um saco de pipoca até a última para transbordar dentro do carrinho e passei a vender pipoca para ajudar o cara. Evidente que todo dia eu comia pipoca e levava pipoca para Elisete quando ela saía. Mas são coisas tão simples que você ao ver, vida toda eu fiz isso, de ajudar alguém uma vez por semana, e é assim, aproveita aqui, Thiago. Você é um cara, eu sei que tem muita gente sua que está aqui, mas tem gente que está da minha rede que ainda não acessou. Certo, porque treinar, você podia dar aí uma dica aí, como é que as pessoas podem te assistir? E lá você vai conhecendo, aqui no Instagram e no YouTube, você vai conhecendo um pouco do que a gente faz e você vai se encaixando na área, por exemplo, emocional, empreendedor, a área que mais te atrai, você vai se encaixando nos assuntos ali. Eu estou muito feliz, muito agradecido pela oportunidade de estar aqui. Eu tenho certeza que eu vou estar com o pastor, vai estar lá também, porque a gente gosta de aprender de verdade. E não dá, nesse mundo que está cheio de informação falsa, não dá para aprender com quem não entende. Sabe que tem um monte de curso aí? Como ganhar um milhão. O cara não tem nem 10 mil reais, está ensinando como ganhar um milhão. Você... Como liderar a igreja? Não foi pastor, nem não dirigiu nem um culto em casa de família. É, então assim, a gente precisa e aprender com quem sabe, com quem viveu, com quem... meu pai me ensinou uma coisa. Meu pai falou assim, ó, quer reconhecer se o cara é um homem de Deus e você tem que aprender com ele? Eu falei, quero, pai. Ele falou assim, só tem um jeito. Eu falei, qual ele? Pela história. Se o cara atravessou a história e está de pé, escuta o que esse cara tem para dizer. Porque ninguém fica de pé na história se não for blindado, protegido e usado por Deus. O cara pode brilhar um ano, pastor. Ganhar seguidor um ano. O cara pode fazer o dinheiro um ano. Não fica mais tempo. Quem está de pé 40 anos aí no ministério tem que ser ouvido. Eu vou estar lá como aluno e obrigado pelo...
Antes de você dar a sua palavra final, que eu vou pedir para você fazer uma oração também, você está tocando aí, quem sabe alguém chegou agora, é que a partir de segunda-feira, dia 21, de 21 a 24, eu vou dar aqui um curso, Liderança que Transforma, é grátis. Eu estou fazendo 40 anos de pastor e quero. É uma pitadinha, tá? É uma pitadinha. Ai, você não vai aprender tudo, não. Quero ser bem honesto, viu, Thiago? Que acho que, puxa, eu vou fazer um. Não, não, não. É uma gotinha o que eu vou falar, tá? É uma gotinha o que eu vou falar, mas uma gotinha que pode te ajudar. Fevereiro, né? Hã? É 21 de fevereiro? Agora? 21 de fevereiro, segunda-feira, de 21 a 24, sempre 9 da manhã, tá aberto, você pode a qualquer hora. Aí você tem que ir na bio do Instagram, porque só quem tiver inscrito, que eu não vou dar mole, tá? E compartilhe isso. Aí você que está no Facebook, no YouTube, é a descrição aí, você se inscreva, fale com outros e participe, tá? É grátis. Eu quero te abençoar. Sabe por quê, Thiago? Eu tenho sido abençoado. Olha, caras que passaram na minha vida, alguns conhecidos, mas não passaram de ouvir de longe, não. De eu sentar e ouvir. Morre Cerulo, Dr. Miles Monroe, o cara mais inteligente que cruzou a minha vida até hoje. Mike Murdock, Gesiel Nunes Gomes, para mim o mais profundo pregador do Brasil. Antônio Gilberto, para mim, um dos maiores mestres na palavra de Deus, um cara chamado Gilberto Malafaia, meu pai, empreendedor que me ensinou a acreditar e não ter medo quando fala a verdade, e um cara que, como apacentador incomparável, que foi meu mentor e quem eu sucedi, meu sogro, pastor José Santos. Então, eu posso falar outro nome. Eu não cheguei agora, eu não sou paraquedista, é igual você tem uma história, você foi criado no Evangelho, você tem uma história, caramba. Ô, gente. Vamos parar de dar crédito a paraquedista. Vamos parar de dar crédito a gente que está dando fórmula mágica aí para você. Ô, acorda. Desperta. Eu não tenho nada com. Eu não tenho ciúme de ninguém, não. Eu não preciso ter inveja de nada. Sabe? Eu acho que Deus levanta cada um naquilo que ele quer e acabou o papo. É Deus que escolhe. Agora, vamos estar esperto. Tiago, vou pedir para você dar uma palavra aí geral e depois você fazer uma oração para abençoar essa gente. E pessoal, a palavra final que eu gostaria de deixar com você é que se você não aprender a liderar, alguém vai liderar você. Se você não liderar suas emoções, alguém vai guiar suas emoções por você. Se você não liderar sua vida financeira, alguém vai cuidar disso para você. Ou seja, não tem jeito. É fazer esse curso para você aprender a ser líder, para você poder ter o cabresto da sua vida aqui na mão. É você e Deus, senão vai vir outro fazer. Então, acredite em você. Se você está nessa live, porque é para você. Como é que eu vou saber se é de Deus? Você está aqui nessa live. Tem 1 milhão de pessoas que não estão e você está. Então quer dizer que chegou a tua hora, chegou o seu tempo. Eu quero orar principalmente pedindo um despertar nas pessoas, pastor. Porque enquanto as pessoas não entendem aqui, ó, a mente não abre, ela não entende o valor da oportunidade. Então, quero usar essa oração pedindo para que Deus toque na mente das pessoas. Senhor, nós te agradecemos por essa oportunidade com o pastor Silas. Pedimos agora que o Espírito Santo vá na mente das pessoas. Aquelas que estão com o coração aberto para receber a palavra, abre a mente delas para receber, em nome de Jesus, um despertar. Que elas possam ser avivadas aqui na mente, entender a oportunidade que está sendo gerada. Senhor, faça com que a mente mude para que elas comecem a tomar atitude, tenham coragem, coragem de fazer aquilo que precisa ser feito. Por mais simples que pareça, dá força ao teu povo, renova nosso entendimento. Nós te pedimos isso em nome de Jesus Cristo. Amém. Amém. Bem, amanhã eu vou encerrar essa série de lives falando sobre crescimento como resultado de uma liderança eficaz. Eu vou encerrar amanhã, meio-dia, eu vou dar uma palavra final. Tive aqui, Thiago, a honra de receber aqui minha esposa falando sobre liderança da mulher, um cara top chamado Josué Gonçalves, experiente falando sobre liderança pastoral, Luciano Subirá, um dos caras mais profundos na Bíblia que eu conheço, falando de liderança ministerial. Você é um cara top que treina a gente, certo? Para conquistar posições em todas as áreas da vida, falando sobre liderança empreendedora. E amanhã eu vou dar um fechamento. Segunda-feira, o curso é Liderança que Transforma. Então, muito obrigado pelo seu tempo. Obrigado. Que Deus continue te abençoando, te usando, certo? Como instrumento de bênção para fazer as pessoas crescerem. E você disse uma coisa muito importante: a mente humana é o único meio de transformação eficaz. Se não mudar a sua mente, você não muda nada.
Isso aqui é uma verdade absolutíssima. Obrigado, querido. Obrigado, pastor. Grande abraço à sua família. Amém, o senhor também.